Olá, bom dia. Hoje é quinta-feira, dia 22 de julho, e está começando agora mais um programa Conecta, ao vivo pela TV da Assembleia Legislativa e também pelas nossas redes sociais. Eu sou Daniela Legas, repórter da Rádio L, e aqui comigo está João Guedes, também repórter da Rádio L. Bom dia, João. Bom dia, Dani. Bom dia a todos que nos acompanham. Hoje o programa Conecta de hoje a gente começa falando sobre solidariedade. A Associação dos Servidores da Assembleia Legislativa, Associação dos Funcionários e o Sindicato dos Servidores da Assembleia Legislativa, eles promoveram uma campanha durante todo o mês de junho para arrecadar valores, para ajudar famílias que foram prejudicadas pela questão, né, do novo coronavírus. Essa questão econômica, teve muita gente que foi prejudicada. Então, essas duas associações, a AFALESC e o SINDALESC, se reuniram e criaram a campanha Juntos Somos Mais Fortes, que arrecadou recursos para ajudar essas famílias. E para falar um pouquinho com a gente sobre isso, estamos recebendo hoje o presidente da AFALESC, o Walter Damasco. Bom dia, agradecemos a sua presença aqui. Obrigado pela oportunidade. Da mesma forma, bom dia para todos. Começo perguntando para o senhor como é que foi essa campanha, quais foram os valores arrecadados. Vocês fazem um balanço positivo dessa campanha? Muito positivo. Na realidade, devido a essa situação da pandemia, a gente percebeu que algumas pessoas, além de perder os empregos, famílias, ficaram numa situação bem necessitadas. E a gente, através da AFALESC, Associação dos Funcionários da Assembleia Legislativa, o SINDALESC, que é o Sindicato dos Funcionários da Assembleia Legislativa também, e a FIPOLESC, que é uma associação também dos funcionários inativos da Assembleia Legislativa, a gente se reuniu e fizemos uma campanha para arrecadar fundos para a gente poder ajudar essas famílias. Desta forma, nós queremos, juntos somos mais fortes. E partiu cada servidor que doasse um real, a AFALESC, o SINDALESC e a FIPOLESC doaria um real também. Então, a gente chegou no valor de cada entidade, R$25 mil. Com aquilo que a gente conseguisse arrecadar, somaríamos e conseguimos um valor de... No primeiro ano, nós conseguimos R$75 mil. Foi 25 doado, mais 25 das duas entidades, porque a FIPOLESC, por outra situação, não participou. E este ano, da mesma forma, arrecadamos fundos e da qual a gente comprou diversas, não só cesta básica, como os kits de higiene, e conseguimos doar e amenizar a situação dessas famílias carentes que estão precisando muito. Tá certo. Essa campanha, ela foi realizada até dia 25 de junho, e com o objetivo de, então, ajudar famílias carentes, famílias de várias comunidades aqui da região da Grande Florianópolis, né? Para falar também um pouco mais sobre isso, a gente convida o presidente do SINDALESC, o Alexandre Melo, para falar agora um pouco sobre o que serão feitos com esses recursos arrecadados. Bom dia. Bom dia, bom dia. Então, nós já fizemos cinco entregas até o dia de ontem. Essas entregas, elas foram discutidas com as lideranças das comunidades, das pessoas que fazem a gestão, e deliberaram desde proteínas animais, como ovos e carne e frango, como também kits de higiene e limpeza, porque com a questão da Covid é importante que as pessoas façam, né, as suas higienes com mais acuidade, tendo em vista as dificuldades que hoje, né, a gente se encontra por falta financeira. Agora, um fato bem peculiar que eu acredito seja importante citar, é que, dentre das aquisições, nós, lá no movimento Mãos que Acolhem e Protegem, lá nos ingleses, nós adquirimos uma máquina para costurar caixas de leites, tendo em vista o frio muito acentuado, e a comunidade, né, que fica próxima às dunas, tanto o vento quanto a areia penetra muito, e a gente sabe o quão é complicado resistir ao frio. Então, nós hoje estamos quase na fase final das entregas, e convém salientar que, junto com a campanha Juntos Somos Mais Fortes, nós estamos paralelamente fazendo a campanha do agasalho, que também está sendo entregue para as sete entidades que o sindicato adotou, e vai continuar esse movimento. Agora temos um movimento que vai ser incluído, que chama-se Pegada Ambiental, que as comunidades também irão participar, bem como nós estamos, para o final do ano, já programado uma campanha que vai se repetir
como aconteceu no ano de 2020, um Natal solidário, onde também as crianças ganham brinquedos e alimentos. Alexandre, vocês já tinham feito uma campanha semelhante no ano passado, né, no primeiro ano da pandemia. Vocês identificaram uma mudança do ano passado para cá nas demandas dessas entidades? Identificamos e foi bem acentuado. Assim, tem tanto essas questões ligadas à proteína, porque a gente, na vez passada, a gente não teve tanto tempo para pegar um feedback das comunidades. Então, acho que o grande avanço desta campanha foi nós ouvirmos aqueles que realmente, né, estão necessitados. Porque muitas vezes o que acontece é que a gente acha que aquilo que a gente acredita que seja a demanda da pessoa, não é. A comunidade está passando outras urgências. Então, algumas coisas nós conseguimos atender. Mudamos bastante o perfil, desde a aquisição de máquina, ovos, carne, legumes, verduras, cestas básicas e higiene e limpeza, que no ano passado isso ficou muito focado nas cestas. Tá certo, muito obrigada. Agradecemos Alexandre Melo, presidente do Sindicato dos Servidores da Assembleia, o Sindalesc, e também o Walter Damasco, presidente da Falesc, contando um pouco sobre a campanha Juntos Somos Mais Fortes. Você viu também, enquanto a gente conversava com eles, algumas imagens aí, né, da entrega dessas arrecadações que foram feitas às comunidades. Então aí, solidariedade para quem precisa, né, as associações, entidades da Assembleia Legislativa atuando nesse sentido. Bom, mudamos de assunto agora para falar sobre reforma da Previdência, né, João? Sim. Hoje, às 6 horas da tarde de hoje, encerra o prazo para que os deputados e as bancadas apresentem emendas à reforma da Previdência, é isso, João? É, exatamente. Nós entramos essa semana numa fase decisiva da tramitação da reforma da Previdência. Na segunda-feira ocorreu aqui no plenário uma audiência pública em que os deputados das 3 comissões que discutem a reforma da Previdência, a Comissão de Constituição e Justiça, a Comissão de Finanças e a Comissão de Trabalho, ouviram representantes de 28 entidades que representam servidores de todos os poderes aqui do Estado de Santa Catarina para ouvir as críticas, as demandas desses servidores em relação à reforma. De segunda-feira para cá, começou a correr um prazo para que os deputados apresentem sugestões de alterações no projeto da reforma da Previdência. A reforma da Previdência é composta por 2 projetos, um projeto de emenda à Constituição e um projeto de lei complementar. Então, de lá para cá, os deputados têm esse prazo para avaliar essas demandas dos servidores para apresentar, para encaminhar essas emendas, essas sugestões de alterações. Esse prazo termina, como a Dani falou, no fim da tarde dessa quinta-feira. Os servidores, quando estiveram aqui na audiência pública, fizeram muitas contestações, principalmente um dos pontos mais importantes da reforma, que é a questão da contribuição dos inativos. Hoje, só contribuem para a Previdência os inativos, os aposentados, no rendimento que ultrapassa o teto da Previdência Federal, o teto do INSS, que hoje é de R$ 6.400. Na reforma da Previdência está previsto que também vão passar a contribuir todos os aposentados que ganham acima de um salário mínimo, acima de R$ 1.100. Então, isso representa um grande contingente de aposentados aqui do Estado que hoje não contribui para a Previdência, passaria a contribuir, e isso é um dos principais pontos de reclamação das entidades que representam os servidores e os inativos. Outro ponto que é importante é a questão da fixação de uma idade mínima. Hoje não existe exatamente essa exigência de uma idade mínima. Se o servidor atinge um determinado número de anos de contribuição para a Previdência do Estado, ele já pode se aposentar. Agora, com essa reforma da Previdência, fica estabelecido uma idade mínima para aposentadoria voluntária de 62 anos para as mulheres e 65 anos para os homens. No caso dos servidores, em maneira geral, os professores, os policiais, por exemplo, têm outras regras. Mas, enfim, essas questões da Previdência, essa discussão deve se intensificar nos próximos dias. Tem esse prazo que termina hoje para os deputados apresentarem as emendas. Essas emendas serão avaliadas pelos relatores nas 3 comissões, que é o deputado Milton Obos, do PSD, o deputado Marcos Vieira, do PSDB, e o deputado Volney Weber, do MDB. Eles devem analisar essas emendas e apresentar um relatório preliminar na próxima quarta-feira, no dia 28 de julho, uhum. E aí depois tem a previsão da votação desse relatório nas comissões, na terça-feira, dia 3 de agosto, e a votação em plenário da reforma da Previdência no dia 4 de agosto.
São projetos enviados pelo governo do estado, exatamente, né, João? Então, se houver consenso, né, depois dessa aprovação em plenário, mas ainda depende da sanção. Uma é PEC, né? Proposta de emenda à Constituição, que altera a Constituição do Estado. Se essa for aprovada aqui, já é promulgada. Isso. Mas o outro é um PLC, que daí dependeria daí da sanção do governador para efetivamente virar sim, lei. Sim. Então, lembrando esse prazo, hoje até às 6 horas da tarde, para os deputados apresentarem emendas, e depois essas emendas serão discutidas. Serão feitas reuniões conjuntas dessas três comissões, né, que são as três comissões que precisam analisar. Então, eles já vão analisar conjuntamente para dar uma celeridade. Nessa reunião conjunta, na quarta-feira da semana que vem, que os relatores apresentam esse relatório preliminar. E aí a expectativa é que passe mais uma semana, até a quarta-feira seguinte, para que as comissões votem esse relatório, já prevendo, acatando ou não as emendas que foram apresentadas pelos deputados. Para daí finalizar a tramitação. Isso. Aqui na Assembleia Legislativa. Exatamente. Né? Bom, enfim, agora vamos falar das nossas redes sociais. Fazer um giro aí, ver o que tem de destaque, o que está acontecendo, então, nas nossas redes sociais. Hoje estamos com o Thiago da Luz. Thiago, bom dia. Conta aí pra gente o que tem de destaque. Bom dia, Dani. Bom dia, João. Bom dia, Thiago. Bom dia a você que nos assiste. Deputado na rede de hoje é com a deputada Paulinha, que está sem partido. A deputada, ela destaca conquistas da bancada feminina, né? Conquistas importantes. A primeira é a instalação da Procuradoria Especial da Mulher. E a segunda que ela destaca é o Observatório Estadual da Violência contra a Mulher, né? Então, é um destaque das conquistas da bancada feminina aqui da casa, das deputadas, né, dessa luta. Então, se você quiser saber mais sobre a deputada Paulinha, você pode acessar lá o seu Instagram, que é o @deputadapaulinha. Também temos outros destaques, né, Thiago, com relação a um projeto de lei que foi aprovado, que está em tramitação aqui na Assembleia Legislativa, que trata de recém-nascidos, é isso, né? Isso, avançou aqui na LESC, né, um projeto de lei da deputada Marlene Fengler, do PSD, o projeto que obriga os hospitais e maternidades das redes públicas e privadas a oferecer a pais e responsáveis de recém-nascidos um treinamento de primeiros socorros em caso de engasgamento, aspiração de corpo estranho e prevenção de morte súbita. Esse PL já passou pela Comissão de Finanças e agora está na Comissão de Economia. Você pode conferir lá um post lá no nosso Instagram, Assembleia SC. Por hoje é só, Dani, João. Tá certo, muito obrigada, Thiago. Então, aí, os nossos destaques das redes sociais. Lembrando que a Assembleia Legislativa, ela tem conta em várias redes sociais aí, onde você pode acessar, ficar por dentro dos projetos de lei, das matérias que estão, dos assuntos que estão sendo debatidos, e lá você também pode opinar, deixar a sua opinião a respeito desses assuntos. Ontem tivemos sessão plenária aqui na Assembleia Legislativa, onde teve aprovação de um projeto de lei que trata sobre o controle populacional dos animais domésticos, né, João? Então, Dani, esse foi um dos destaques da sessão ordinária de ontem, foi aprovado em redação final o projeto de lei do deputado Fernando Crelin, do MDB, projeto de lei número 338 de 2019, que cria a política estadual de controle populacional de animais domésticos. Essa lei, ela cria uma série de regras e critérios para que o governo do estado conduza aqui em Santa Catarina iniciativas para castração, monitoramento e cadastramento dos animais domésticos aqui em Santa Catarina. A ideia é evitar uma superpopulação desses animais e garantir uma maior condição de saúde pública, né, para evitar que doenças se disseminem e também combater o abandono de animais e promover a adoção consciente. Esse projeto segue para a sanção do governador para poder virar lei aqui em Santa Catarina. O deputado Fernando Crelin, ele falou um pouquinho, ele deu uma entrevista para a gente logo depois da aprovação desse projeto de lei, ele que é o autor. Vamos ouvir o que ele tem para dizer. Aprovamos na Assembleia Legislativa nosso projeto de lei, e agora esperamos que o governador faça a sanção desse projeto, criando a Política Estadual de Controle Populacional de Animais Domésticos. O que é isso?
que a gente crie diretrizes, encaminhamentos, para que também parcerias entre Estado, municípios, iniciativa privada e até linhas de crédito que a gente possa fomentar. Primeiro, um sistema, né, que o Santa Catarina possa ter um sistema de controle desses animais e fomentarmos através de linhas de crédito também recursos para implantação de chipagem, castração desses animais e termos um controle aí mais rígido, que hoje, infelizmente, nós temos aí maus tratos, abandono. Então, com essa política pública que Santa Catarina tanto necessita, nós teremos aí um controle melhor dos animais. E também lembrando, quando a gente fala de animais, lembramos da saúde, lembramos do meio ambiente e a saúde pública principalmente. 75% das doenças causadas aí no século XX vieram de doenças emergentes ou reemergentes, que são doenças infecciosas vindas dos animais. Então, esse controle, ele além de ter aí um controle dos animais, além de ter aí o cuidado com os animais, também é um apelo aí à saúde pública em Santa Catarina. Bom, esse foi o deputado Fernando Crelin, do MDB, autor do projeto de lei aprovado ontem em plenário, que trata sobre o controle populacional dos animais domésticos, né? Projeto aprovado em plenário segue para a sanção do governador. O programa Conecta de hoje vai ficando por aqui. Agradecemos a sua companhia. Agradeço também, João, mais uma vez pela companhia aqui. Lembrando que nós temos os nossos sites, os nossos veículos, Rádio AL, Agência AL e TV AL. Você pode acessar lá no nosso site, agenciaal.alesc.sc.gov.br, e também as nossas redes sociais, onde você fica por dentro de tudo o que acontece por aqui. Agradecemos a sua companhia e até a próxima.